pessoal, eu sou aqui youtuber, mas eu comecei meu canal hoje, então hoje a gente vai falar um pouco sobre os carros. Esse daqui é o Yuri, ele começou o canal dele 19 de outubro, eu comecei o meu hoje. E meus vídeos já tem 10 visualizações. Pessoal, vou mostrar aqui as cores dos carros. Vou mostrar como é que é. A gente vai falar sobre os carros. Eu gosto muito do Santana. Eu não sei esse modelo, porque eu não entendo muito de carro. Eu sou mais moto. Sou apaixonada. Eu também. Não tem aquelas motinhas de trilha? Eu gosto de XJ. Eu também. CB1000. Aquelas motinhas de trilha? Então, aquelas motinhas são boas. Eu também gosto daquele tipo ali de carro, mas... É bom pra caramba, velho. O único carro lá que eu gosto é aquele lá, mas... Um carro que eu sonho em ter é uma... Eu gosto de Gol, pessoal. Um Golf, uma Mercedes. Um GTI, um Mercedes também. Ele acabou de falar aqui que ele tem vontade de ter. Um Logan. Mano, eu já dirigi essa Fielder ali, só que não daquele jeito ali, né? É uma do patrão do meu pai, que eu dirigi já, né? Ela é automática, ela corre muito. Pessoal. Esse daqui é um Golf, né, pessoal? Esse daqui é uma S10. Eu vou ter um Golf. Aquela moto é muito show. Você pode empinar, fazer um monte de coisa. Bora. Valeu, pessoal. Estou aqui com esses vídeos. Então, já vou aí. Tchau.